Oh no. Desculpa, Yuri. Eu devia ter estado cá. Ele sabia exatamente o que estava a fazer. Foi diretamente às caixas marcadas com o Projeto Olympus. Sabes o que é isso? Não, mas agora é dele. E nós vamos apanhá-lo. Eu sei. Onde é que vais? Dar uma lição sobre medo. Ei, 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 ei. Respira fundo. Ou sais de frente, ou eu prendo-te. Yuri, temos de trabalhar juntos. Tu tens é de sair do meu caminho. Isto não pode acabar bem. Não acredito que lixei isto tudo. O olhar da Yuri. Tenho de encontrar o Hammerhead antes dela. Mas como? Já não tenho pistas. E se eu fizer uma busca por certas palavras nas comunicações da polícia? Talvez encontre alguma menção ao Hammerhead ou à mágia? Enquanto espero, vou patrulhar as ruas e ver o que os homens do Hammerhead andam a tramar. A busca de palavras apanhou alguma coisa? Repito, arrola!
relatos do tiroteio no estabelecimento do Hammerhead. O bar sem nome. Unidades disponíveis, respondam. Alguém atacou o bar sem nome. Se me despachar e chegar antes da polícia, talvez descubra alguma coisa. Boa! Cheguei antes da polícia. Vejamos o que se passou aqui. Isto foi... brutal. Será que foi a Yuri que fez isto? Nunca vi a Yuri a descontrolar-se desta maneira. Ei, o que é aquilo? Spider-Bot! Uau! Não acredito que sobreviveste a isto, amigo. Isto é um telemóvel? Uma chamada do Vini? Estou? Gino, onde é que andas? A mulher polícia atacou o armazém na Terceira Avenida. Mulher polícia? Ya, não sei quantas Watanabe destruiu o bar! Vou deixar os feridos no hospital e depois vou ter com a equipa principal para nos prepararmos para esta noite. Para nos prepararmos? Relembra-me o que vai acontecer hoje? Meu, bateste com a cabeça! O espetáculo! O chefe quer que toda a gente esteja pronta. Despacha-te e vem ter connosco ao ponto de encontro. O espetáculo? O Hammerhead deve ter algo planeado para os donos. Tenho de descobrir o que é. O melhor que posso fazer é seguir este Vini. Espero que consiga chegar a tempo ao hospital. Quando a Yuri saiu da esquadra, disse que ia dar uma lição sobre medo. Mas não foi isso que me assustou mais. Foi a cara que ela fez. Já vi aquela cara em muitos criminosos, mas nunca num polícia. Para o hospital. Ok. Vou investigar todos os sinais de telemóvel dos últimos 5 minutos. Se o Vini ainda aqui estiver, devo conseguir localizá-lo. Espero eu. Estou a detectar alguns sinais, mas tenho de me aproximar para identificar o Vini. Agora só tenho de isolar o sinal. Não, não é o Vini. Sejas tu, Vini, que sejas tu. Não, tenho de continuar a procurar. Que seja o Vini, que seja o Vini. Não é este. Raios!
Quer-me parecer que é este. Isto não é bom. Vá lá, ele ainda tem de estar aqui. Sinto-me um espião. Vá lá, vá lá! Sim, é ele! Abençoado sejas, Vini. Cá está o Vini. Tenho de ficar por perto, mas não demasiado. Segundo o Vini, o Hammerhead tem um espetáculo planeado para esta noite. E não deve ser na Broadway, nem off-Broadway, nem num teatro experimental entre a Ludlow e a Broadway. Vá lá, Vini, dá-me qualquer coisa. És a minha única esperança. Está a entrar num carro. Mal jogado, Vini. Sabes quão valioso era aquele lugar de estacionamento? Desde que o Hammerhead raptou os outros donos, tem andado discreto. Aposto que está relacionado com isto. Só tenho de descobrir o que é e chegar ao Hammerhead antes da Yuri. Bolas, Vini. Não me quero armar em pendura, mas... ao menos fiz que te preocupas com o código da estrada. Deve ser aqui que o Vini se vai encontrar com a equipa principal. Devia ouvir as conversas para descobrir mais sobre o espetáculo desta noite. É que vamos para a estaleira de obras. Mais logo, o chefe quer iluminação a condizer. Ele adora drama. Ok. Se vires agir, não avisa-me, está bem? Eu disse-lhe para vir ter comigo aqui. Seja o que for que vai acontecer esta noite, vai ser no estaleiro de obras. Mas qual? O Hammerhead controla meia dúzia deles. De uma cesta. Surpresa! Espera, nós vamos para o lado este ou para o lado oeste esta noite? No lado oeste, burro. Então? Pois, certo, desculpa. Tenho um problema nos ouvidos, sabes? Fico todo trocado. O estaleiro de obras no lado oeste. Ajuda, mas não o suficiente. Tenho de continuar a ouvir. Devia ter trazido o meu tablet. Onde está o Gino? Ele é aqui a tratar do cimento.
O espetáculo começa às 9 em ponto. Não há tempo para erros. Vou verificar as betoneiras. Vai estar tudo pronto às 9. Prometo. O espetáculo começa às 9. É bom saber, mas preciso de uma localização. Eu fico de vigia a partir de agora. Muito obrigado. Meu, é o estaleiro ao pé da estação do comboio Ana-34. O Guinan passa por Manhattan. O que é que se passa contigo? Não me chateis, meu. Eu sou de Jersey. Comboio Ana-34. Entendido. Porra. Estaleiro de obras na 34. Edson Yards. É isso. O Hammerhead tem planos para os donos esta noite em Edson Yards. Devia certificar-me de que estes tipos não aparecem para o ajudar. Está ali alguma coisa? Pronto, já tratei de todos. Pelos vistos, o grande espetáculo é esta noite. Porquê é que eu acho que não vai ter um final feliz? Ok, está na hora do espetáculo. Espero estar vestido a rigor. Porquê é que o Hammerhead não é um criminoso normal da mágia? Podia só gerir discretamente um negócio de tratamento de resíduos, usar fatos de treino, comer muitas almôndegas, fazer a ocasional burla. Porque é que tem de ser tão ambicioso? Ah, talvez seja da placa que tem na cabeça. Espero ainda estar um passo à frente da Yuri. Se ela ficar frente a frente com o Hammerhead, ainda pode fazer algo que se arrependa. Peter. Olá, Miles. Estás bem?
Porquê que perguntas? Pois, ainda não falámos do sentido aranha. Põe isso na lista para a próxima lição. Ah, ok. Não, eu estou bem. Vim só ao hospital. Estás no hospital? Porquê? O que é que aconteceu? Alguém veio atrás de... Não, nada disso. É só que... eu tipo... saltei de uma ponte. Tu o quê? Saltei... de uma ponte... em Queens. Estás bem? Eu vou-te buscar. Não, eu estou ótimo. Bem, parti um dedo do pé. Sabias que não há nada que possa ser feito acerca disso? Só te... sejam boa sorte. Miles! Não podes andar a fazer essas coisas. Agora já sei. Estou a falar a sério. Podes ter poderes, mas não és indestrutível. Confia em mim. Os teus poderes, e nem acredito que vou dizer isto, são uma responsabilidade. Tens de os tratar dessa forma. Sim, desculpa. Eu serei melhor. Eu sei que sim. E vemo-nos este fim de semana para mais uma lição. Tira-nos daqui! Os donos da magia. Vejam só que chegou. O inseto. Mesmo a tempo da transmissão. Transmissão? Boa noite, Nova York. Sejam bem-vindos ao programa desta noite. O Render da Guarda. Lembram-se de quando honra e lealdade não eram apenas palavras? De quando a magia era temida e respeitada? Esta noite, os bons velhos tempos vão voltar! Socorro! Gostava de celebrar convosco. Sentados, vemo-nos em breve. Se não desativar a betoneira, os donos vão ser enterrados vivos. Pareia! Para já! Tenho de os afastar dos comandos. Tenho de afastar aquele tipo dos comandos. Ficassem longe dos comandos. Tem sinal da Yuri. Será que cheguei entre ela? Ativaram o torneiro outra vez! A torneira parou! Ativem outra vez! Estão salvos! Para já! Alguém pediu uma lata de sardinha sem a poliéster às riscas? Não podem controlar a torneira! Os donos só têm de aguentar mais um pouco. Vão morrer se eu não desativar a peneira!
meio. Tenho de existir. Vocês importam-se que eu chame curador a essas cenas? Ah, eu acho que vai pegar. Toda a gente acha que eu desculpa. Oh, não. Ativaram o primeiro outra vez. Mais um curador. Quantos portes para copos é que vocês têm aí? Curador? Sei lá, meu. Não é que usamos. Previsível. Os donos ficam bem com a polícia. Falta o senhor alto, escuro e de cabeça chata. Muito bem, inseto. Estragaste a minha noite. Mas, enfim, é o risco dos programas ao vivo. Gostas? É o projeto Olympus em ação. Acabei-o enquanto brincavas com os dons. Então é isto que se usa em Paris nesta estação. Desculpa, mas o latão vermelho escovado não te fica bem. Estou a tentar revitalizar a máfia. Para tal é preciso uma liderança a longo prazo. E agora, eu sou eterno. A garantia dessas peças pode ser de longo prazo, mas tu... Tu és louco! Não. Sou só um tipo que percebe de relações públicas. Nova York já não leva a magia a sério. Não nos respeita! Mas assim que me virem partir de dois, tudo isso vai mudar. Vamos voltar aos tempos da glória.
Esta bófia meleca não me para, nem que dedique a vida a isso! E manda cumprimentos. Esta bófia meleca não para nem. Eu trato de espalhar. Pelo respeito, revela que és muito inseguro! Thank you.
devia atacar coisas piores. Pensaste em usar lycra?
Que coragem! Atreve-se a atacar o chefe da máquina! Obrigado, mas já me atrevi a atacar coisas piores! Já me mudei muitas cabeças, mas a tua é mais rígida. Olha isso! Atreve-se a atacar o chefe da máquina! Obrigado, mas já me atrevi a atacar coisas piores! Acho que me devia desviar daquilo! Gigante!
Se calhar não foi uma boa ideia tornar-te a ti próprio num crime contra a natureza. Ouve. Tu não me ouviste quando disse a longo prazo? A mágia da velha guarda é paciente. Sabe esperar até o momento certo. Yuri! Não! Yuri! Não faças isso! Capitão! Isto é mal. Na última vez que nos vimos, disseste qualquer coisa sobre medo. E agora como te sentes? Fantástico! Tenho pena da capitão, mas ainda bem que o monstro está morto. Quem disse que morreu?